Se você acorda com a boca travada, dor de cabeça, sente que não dormiu bem, saiba que você pode estar com bruxismo. O bruxismo é a contração dos músculos da mastigação que ocorre de uma forma involuntária. Se não tratado, pode ocorrer trincos, desgastes dentais e vai acelerar o envelhecimento da sua boca, além de prejudicar a sua qualidade de vida. Agende uma consulta e venha conhecer o meu tratamento para se livrar destes problemas de uma vez por todas.